E, nossa, é muito legal. Eu fiquei muito feliz com o curso, sabe? É, por vários motivos. O primeiro é porque clareou a minha cabeça, né? Aquilo que eu não conseguia fazer era falta de técnica. Não era falta de vontade, de visão, de propósito, não. Era falta da ferramenta mesmo, né? Né? A Tanto que pessoa, não sei qual que é a graça que ela tem de te desfavorecer. Então, você tem que se desconectar disso, acreditar no teu sonho. Se você não sabe fazer, é bem simples. Procura quem sabe para te ajudar e quem está disposto. Se você ficar sim. dando bola para tudo que a gente que quer te sabotar, cara, não vai, não vai. Eu, meu Deus, eram tantos bloqueios que eu só consegui sair disso realmente quando eu entrei no treinamento, que o Marquinhos me acolheu, porque eu até imaginava, já estava até esperando. Eu falei, quer ver, eu vou conversar com o Marquinhos, vai ser outro mané que vai me botar para correr, quer ver? Tanto que eu lembro que eu falei para você, Marquinhos, eu não quero usar bridão, eu quero usar o side pull. Você falou, não, tudo bem, vamos usar o side pull. E se você tivesse já me podado, igual o pessoal fez no começo, né, isso aqui não funciona, né, isso daqui não, se vai estragar o bicho, né, isso aqui... Não, eu cheguei com o meu sonho, você acolheu o meu sonho e me deu os recursos para realizar, simples assim. Eu falei, não, se esse Elisângela. cara vai falar besteira, eu vou brigar com ele. E não foi, eu mordi a língua e falo aqui para todo mundo ouvir. Eu fui super bem acolhida e eu consegui graças ao apoio dele. E é por isso que eu tô aqui já, né, com a segunda live já falando com maior alegria e sou sincera no que eu tô falando, porque eu batalhei muito, né, para conseguir. Eu não queria vender meu cavalo. Todo mundo falava, ah, vende esse bicho, larga a mão desse bicho não presta. E